E aí galera, boa, tamo junto, meu canal, minha vida. Muito obrigado pela participação de vocês agora nessa partida de FF do início até aonde der, infinitamente loucaço de jogos eletrônicos. Deixa o like aí e vai se inscrevendo no canal, de forma que você vai estar recebendo na sua casa. É nóis, galera, se inscreve aí, deixa o dislike. O dislike é a mãozinha com o dedão virado para baixo. Deixa o dislike aí no vídeo e se inscreve no canal. E vamos ver o que rola nessa partida de Free Fire. Do início, vocês viram aquela partida, quem assistiu o episódio 1, cara, de início joguei muito bem. Vamos ver agora a segunda partida que eu vou jogar. Espero poder estar jogando bem. Eu vou tentar jogar uma ranqueada com 4 pessoas pra ver se eu vou conseguir me sair tão bem quanto eu tô me saindo jogando no individual, galera. Vamos lá. Contra Squad. E vamos lá. Vamos de squad. Calma que aqui travou o squad. Ô Cauã, abre a janela, Vitor. Abre bem a janela aí pra sair esse vento. Esse gás. Aí o teu filho lá, ó. Peidando. O maluco já tem mó narigão, ele vai ficar peidando pra matar o cara lá. Vai sugar todo o cheiro do... Ah, ele falou que foi. Abre a janela, Vitor. Ele é peidão, cara, esse menino Ele aí. peida baixinho, eu pedi. Você viu? Abre o Vitor bem. Pra sair o gás. Poxa, Cauã, você... Eu ia lá na padaria. Aí eu vim trabalhar com a Cláudia, desde mais nova. Quero ver se eu consigo, galera, entrar nessa partida com o squad, mas eu não tô conseguindo. Ela sai gritando. Sai, seus filhos da bicha. Trava muito no meu celular. Muito. Vai ter uma hora que... No jogo eu sou a Lupita. dá uma surra em você. A Lupita, galera. Vamos lá. Vamos começar então a partida. Parar de enrolação e começar a carregar os pentes adaptados ao fuzil de furacaca. Eu tô falando com esse fundo da minha família conversando, e isso que é gameplay de verdade. Essa pode ser a abertura, né, galera? Tem a foto do Jeff. O Cuca, ele sabe que Vai começar a partida e a gente tá preparado pra tudo. Vamos lá. Olha, tamo a nossa equipe aqui, ó. Ó, a equipe tá aqui. Que não sei o que, aquele dia a voz cruzada, né? Eles falavam tudo raspado. Carregou a imagem agora pra mim dos prédios. Cadê essa gostosa? Ele gostava de mim pra caramba. Cadê? E aí, minha equipe, vocês estão bem? Fala, equipe, sua equipe linda. Cadê as armas? Cadê os atiradores de... Pra deixar ele... E lá pra baixo. Eu falei, Cuca, eu vou te falar um... Você vai. Quando der tal hora, entra tua manchete, vem. Cuidado aí, Cuca. Não vai se machucar. Ele ria de mim porque eu falava, não vai cair, não vai se machucar. Eu dava um monte de coisa pra ele. Aí, eu ia lá na sacada. Quando tava falando, eu não caí, sabe? Eu, Cuca, vem. Aí ele... Não, espera aí, tô suadão. Espera aí, só um pouquinho. Aí, não, Cuca, nós combinamos.
senão, ó, quando a tua mãe te deixar de novo, eu não vou deixar mais. Aí ele... Caralho, galera. Ele sempre foi. Eu tô aqui morrendo. Eles eram muito Me legais. ajuda, velho. Por E aí, às vezes, favor, só velho. viajava pra São Paulo pra fazer compra com a mãe dela. Aí eu ficava... Me ajuda, velho. Help, brother. Você é meu brother, mano. Às vezes eu pegava e ia embora. Não acredito. Quando ela chegava embora, Essa partida foi um fracasso. deixava a chave guardada. Ou não, deixava passar na padaria, deixava a chave e ia embora. E deixava tudo. Mas era... Nossa, velho. O cara joga muito aí, ó. Tipo assim, todo Lord Miguel. fazem um teste com a gente. E eles fizeram... Galera, se inscreve no canal. Ativa o sininho. Deixa o dislike aí. Vai começar a partida. Vamos lá, vamos lá. Atividade, atividade. Atividade nos pentes. Os pentes de bala. Os caras do Free Fire falando que nós é marra. Nós é marra. Nós é mala. Nós é marra. Faz as malas. Vida breve, vida longa, vida que me cura e depois me mostra o que é a calma. Tô mandando um papo reto, correndo e não ouvindo nada do que minha equipe fala. O bagulho é sempre sério, essa é a minha vida. Atirando nos disparos, vida lá, pô. Eu tava confundindo. Oh, eu tava confundindo ele. Eu tava confundindo ele com a Deixa ele. eu te falar como que morreu o marido da Clara. Quase que o pai dela. Só que foi no Instituto. Ele trabalhava em São Paulo. Ele era arquiteto de... Ele fazia aquele... Lorde Biel tá de novo na equipe. Equipe tá com nós. Família, ganhamos. Nós ganhamos. Até que enfim ganhamos uma partida. Seguidores, deixa o dislike aí, seguidores. Agora vai ser a terceira rodada. A terceira rodada na face do mal. Aí já pensou que triste? Nossa, Valeu. foi muito triste. A Cláudia demorou pra se compor. Agora sim, ó. Aprendi a comprar a parada aqui. Deixa eu ver um colete isso aqui. Eu fui lá... Tá ótimo. Consegui um colete na faixa agora. Tranquilidade, isso que é equipe boa. Vamos lá, equipe. Se nós já ganhamos da outra vez que eu tava sem colete, imagina agora de colete. Meus seguidores, porra doida do cacete. Os caras tá tirando em mim e eu tô sem colete. E ela tirava sarro da tua cara e ela falava as coisas, falava palavrão, sabe? Aquelas coisas. Falava palavrão, tirava sarro. Nunca mais eu fui depois que foi de lá, não vi mais elas. Ela também, na época que eu vi ela, eu queria que eu voltasse. Ai, eu não acredito, eu morri, galera. Minha equipe tá morrendo. Nossa, a internet tá muito lagada. Nossa, velho. Tá travando demais aqui. Eu tava. Nossa, morreu. Eu tô procurando o cara aqui embaixo. Nunca foi tão difícil uma partida. Ali, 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 ó. Deixa o dislike aí no meu vídeo, se inscreve no canal. Se inscreve no canal Um Cara com Problema. Acompanha os vídeos do canal e deixa o dislike, galera. Nossa, velho. Caralho, ficou parecendo que ele tava te esperando lá em cima. Vou jogar. Só de pente alongado, fuzil de... Fala. Eu tô gravando. Ah, que tua avó chorar lá. Ai, ele falou.
Não sei quem foi. Abrir a porta, assim. Ah, foi aquela coisa que A falaram saia pra, tipo, lá. tá em cima da casa, eu acho. Primeiro Não, foi. ele faz aniversário Eu não de Não, sei. eu ouvi bem baixinho, velho. Eu ouvi bem É, baixinho. então. Falei, nossa, Quando não. faz Natal, eu lembro dele. Quando é dia de Natal, Mônica, eu lembro dele, do jeito dele. Do jeito Só que dele. o Jesus não nasceu nesse dia. Eu acho que foi ainda porque a Volpix tá meio que... Não para mais de comer esse menino. Já nem na hora que chegou. Sabia que Jesus não nasceu no dia 25 de Não? Eu vou morrer. Matei a mulher da casa. Não, dizem os historiadores que o nascimento de Jesus era a Páscoa. Ai, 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 cara, é nóis, ganhamos, véi. Mas na Bíblia. vou matar ela, tava cheio de vida. Nossa arma é potente, acerta ele sem maldade. A única coisa Vou comprar um capacete pra jogar nesses comédia. Comprei 3 e uma doce. Por que 3 reis magos? a não ser. Eu acho que a dona Robin porque não tem nela. A Bíblia, a enciclopédia, uma revista científica. Ah, não, eu não pude comprei. Agora vai. Vamos invadir essa casa. Caralho, Tu tem problema. véi, cadê vocês, Pô, véi? ali é Free Fire, pá. Oh, meu Deus, eu vou morrer. Mas vou levar alguém comigo. Morri, galera, foi mal. Morri, não teve jeito. Vou até voltar aqui pra tentar morrer mais pra cá, pra perto. Pra ver se vocês pegam o colete. Pega o colete aí, ó. Vixe. Caralho, velho, tua intenção foi boa. Nossa, mano. Cara, Velho, tu se curou, velho? Como é que tu fez isso, mano? Ah, não acredito. Minha mãe. Dá um Caramba, essa Erika tá me tirando do sério, velho. Rodada 6. E eu perdi minhas armas. A mãe dela Vou pegar de 40, não é nem por treinar, só pra tirar o ódio. Claro, ele não é só advogado. Não, minha mãe é enfermeira. É? Ah, vai vir pra te dar uma injeção pra É, você. só ela não tá trabalhando não, né? Trabalhou ontem, trabalha até hoje. Olha o Covid. Choque agora. Então, se ela tipo, trazer a infecção, ela vai ter que cuidar de nós. Ela toma banho. Será que ela cuida dos Covid? eu tô acreditando que eu só tirei 500. Qual hospital lá? Na sua casa? Ai, caralho. Os caras tá de fura, velho. Não, ela Parece que os... tá Ô, na rodoviária. Só que agora ela tá lá no não sai daí, velho, que vocês vão morrer. socorro de Itapema. Lá Os caras tão muito potentes, velho. Com as armas desses caras Eu ia tá... tirar do cara, mas eu tirei assim, é pra patinho. Não, é quando a gente era criança, adolescente. Agora estamos lá em São Os Vicente. caras tão muito atirador de elite. Só então, a casa tá lá. Só que ela tá morando na casa da minha outra tia. junto com a minha tia. Pera aí, eu vou tentar salvar. Mas é que eu tô com um colete pedido. Na Luz Gama, E aqui continua tudo normal. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Que tá tudo normal. Caralho, velho. Não, como que tá? Caralho, mano. O cara fez outra parede de gelo e não morreu, velho. Tá doido, mano. Fez no sábado, tiozão. Aê. Boa. Carregou a vitória da equipe. Boa. Fica lá onde o Cristiano passa. Tururururururu. 15, ia falar o 15. Os 19 é Vila Áurea, né? Os irmãos dele tem casa ali na avenida dele. Caramba, até Irmão do Jefferson? É, da parte do pai. O pai dele tinha uma casa. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Tum, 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 tum. Cara, eu matei só um, velho, não acredito. Os irmãos dele. Eu fui muito ruim, galera. Eu matei uma pessoa só, eu não fiz muito. Desce da Oswaldo Cruz que a gente tá falando. Eu vou jogar outra partida e ver o que rola. Tinha aquela escolinha que tinha a padaria Jangada. Então, aí quando vai assim, tem uma avenida que sai lá na feira de domingo. Eu sei onde é, eu sei. Lá na Santos Dumont. Ele tem
De repente tu até conheceu o irmão dele, ó. O irmão dele chama Sandro, era bombeiro, né? Teve um infarto, ele novo. O nome dele era Sandro. E o nome do outro irmão dele é Emerson. Ele é bem doidão. Ele era o mais novo. Não é vivo, só que ele é casado, mora em outro lugar. Mora na rua do Pão de Socorro, que é agora a rua... Tu falou agora, como é que é? São João? Não, Luz Gama? São João? É São João. Mora na rua São João. Filho do Zé. Vamos lá, galera. Ele Vamos pra perdeu partida. uma filha e um filho novinho. Ele perdeu uma irmã que estava com câncer nos ossos. Vamos pra cima desse jogo insano. Se inscreve no canal. Eu tô te convidando. Nós não estamos vendo isso. Já que ele tá jogando ali já é outro mundo. Um homem que tem problema, né? Um cara com problema. Um cara com problema. Vamos ver pegar uma arma aqui, galera, pra tentar dar um tiro nesses caras, galera. Quem, eu? Ele não aparece, né? Eu não vou, não. Não vai mais, Jeff? Hoje eu não vou. Tá de folga. Tô tristão, mãe. Oxe, que tristeza. Ninguém se inscreve no canal, ninguém Ninguém deixa o dislike aqui no meu vídeo. Ninguém se inscreve no canal, eu fico meio triste. Tia, por favor, se inscreve no canal pra me ganhar um dinheiro com monetização no YouTube. Montar um setup monstro e trazer pra vocês diretamente deste canal séries e séries de Uncharted. The Witch, que eu quero fazer muito. Galera inscrita no canal. Neste momento que você para pra refletir enquanto desce de paraquedas e abre os braços, você pensa, será que eu passei desodorante pra pular desse avião? E aí você lembra, sim, passei. Então desce perto desse terreno baldio e pula pra dentro da casa e tenta sobreviver 2 segundos, pelo menos. Deixa eu pegar essa mira que a gente vai usar ela depois. Tenho certeza. Uma mochilinha, que top, velho. Faz tempo eu não consigo dormir. Agora só precisa... Aí o dele fica vovózinha. Ela não veio hoje. Ela foi de moto com a menina loira. Ela veio ou ela saiu? Não, isso aí foi cedo, pô. De... Então foi pra casa da Fernanda. É que só a mãe vai fazer zumba hoje. Vamos lá. Eu me sinto só nesse ponto do mapa. Preciso encontrar meus inimigos no mapa. Essa musiquinha que eu tô lançando é música do Free Fire. Pra você que é meu mano. Se inscreve no canal, deixa ativada a notificação. Vamos pra cima deles, vamos mostrar. Eu quero esquentar um pouquinho mais de chá. Vai lá, levanta e esquenta. Tá bom. Senão a Moniquinha vai acabar querendo esquentar. E aí, Jefferson? Tá tomando tirão. Eu tô aqui no meu Vai limpar pra canal. 3, Jefferson? Eu quero achar meus inimigos. Vamos encostar lá em cima. Vamos energizar. Pode ir lá, energiza a positividade. Eu vou matar ela, não tem jeito, não precisa nem correr. Eu matei você. Morreu. Ela partiu e nunca mais voltou. Ela partiu e nunca mais voltou. Eu nem preciso falar muito aqui dentro da minha casa, no meu gameplay, porque eu morri. Não!
Não! Galera, não acredito, velho. Olha meu pratinho da capoeira. Foi muito mentiroso, mano, essa vitória. Eu não acredito. Eu gosto pra comer lanche. Até aquele dia eu mandei pra ela, fiquei esqueci pra você não passar um pouco dele. Tá bom? Tá ótimo, obrigada. Vou guardar aqui, senão o Daniel vai ter que comer. Olha só o mortadela dele, eu vou na geladeira. Puxa, eu vou lá, vou dar uma pra comer. Vai lá, vai descansar um pouco. Vamos lá, galera. Ah, eles estão Coleta. Vamos coletar, coleta. Coleta. Vamos ver a sorte royale. Vamos ver o que a gente consegue encontrar no sorte royale, galera. Quando tu quiser ir lá comer gelatina, Tá bom, tia, obrigado, eu vou lá sim. Isso que é gameplay de verdade, meu telespec. Galera interagida no interagimento do jogo do jogamento. Aqui é o giro do giramento. E agora eu vou ver o sorte do sorteamento. E eu tenho um bilhete premiado? Sim, eu tenho. Então vamos lá. E o que veio? Um relógio! Que top esse relógio, velho. Eu já vou colocar ele no poço, já ficar chavoso pro bari do Free Fire que vai acontecer diretamente do mundo de Neverland. Do mundo de Ratatata e Rererê e o Rotototó. E aonde é que a gente troca de roupa? Vamos ver se é no cofre. Ah, é no cofre. Por favor, baixando. Olha, ai que botas lindas. Que botas maravilhosas. E agora a gente vai colocar para cima deles com muita disposição, muita habilidade, muita dificuldade. Tô brincando. Agora é sério, galera. Vamos focar no jogo. Ufa, a barulheira acabou. Meu Deus do céu. Agora eu vou conseguir gravar, galera. Fica firme, fica firmeza. Fica firmeza na beleza. Foca na beleza. Eu quero essa. Não, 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 não. Não vou pegar, não. Não vou pegar. Não vou pegar, ai, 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 ai. Se liga na fita no que eu vou falar. Churundeira, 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 ya. Eu vou ativar o modo jogo, vou pular desse avião. Cair no meio do mapa e ficar tururu. Parei. Eu tenho que parar de falar um pouco. Eu fico falando como se eu precisasse falar sempre. Vamos lá. Deixa eu pular de peito. Peito aberto. Agora o modo acelerado. Acho que eu quero vir aqui, na verdade. Vamos. Desacelera. Ai, cacete. Não vou conseguir chegar lá agora. Não vou conseguir chegar nem naquela casa agora, velho. Que droga. Porra, meu. Mas vamos correndo. Aí, corre. Acelera forte. Olha, tem uns itens aqui. A gente espera que não seja... Pega isso aqui, vai que serva pra alguma coisa, né? A gente também tá sem nada. Um capacete, um taco já é uma arma. Só que tá travando bastante, galera. Esse vídeo vai ficar bem longo. Eu espero que vocês tenham assistido até aqui. Tomara que eu ganhe essa partida pra vocês verem que eu não sou uma pessoa totalmente ruim nesse jogo.
eu ainda tenho chances de aprender a jogar e virar uma pessoa expert que nem você. Eu vi alguém subir na montanha, vocês viram também lá em cima? Então, mas com essas armas que eu tô um pouco assim, receoso de subir ali. Porque olha só, qualquer coisinha aqui, alguém já brotar aqui, a gente tá lascado. Ó, eu vou correr e vou ver o que acontece. Tomara que ninguém mate a gente agora. Eu sei de uma coisa, aqui lá, nossa, aqui a bala tá comendo. A bala tá contando solta aqui, velho. Preciso sair daqui logo. Nossa, mano. Mano, onde eu vim parar, velho? Aonde foi que eu vim parar? Eu não acredito nisso. Eu pensava que a liga... Calma. Banheiro. Banheiro. Boa, galera! Que tiro forte que eu dei naqueles meninos, naqueles meus adversários, inimigos, meus anti-amigos. Galera, deixa o dislike aí, se inscreve no canal. Eu quero encontrar uns itens, quero só encontrar uns itens pra poder ficar fortão no jogo. Encontrar uma metralhadora e atirar de metralhadora que vai ser top. Vem aqui, filha da puta, vem. Ah, não acredito, velho. Não acredito que travou. Ah, não acredito, meu. Ah, velho, que mancada, meu. Travou o bagulho, velho. Ah, troca de arma o quê, velho? O cara quer me ensinar a troca de arma. Ah, mano. Mó veneno. Mas tá bom, galera. Eu vou subir esse vídeo pra vocês. Eu tô bravo. Terminei esse vídeo bravo aqui, viu? Muitas coisas aconteceram aqui em casa também. É sempre difícil gravar uma gameplay sem alguém falando ou gritando. Mas é isso, galera. Se inscreve no canal pra dar uma força aí pra eu poder estar construindo aí um lugar mais isoladinho pra vocês estar ouvindo minha gameplay. Colocar uma internet ali boa pra vocês estarem acompanhando outros jogos que vocês gostam de ver. Série eu quero trazer pro canal e eu vou trazer com a ajuda de vocês, meus seguidores. Então deixa o dislike aí, se inscreve no canal, ativa a notificação e aguarde que logo mais tá saindo mais vídeo, galera. Valeu, abraço.